Ó, hoje tá muito frio e a gente tinha esses marshmallows de camping. Então a gente resolveu fazer uma mini fogueira para poder esquentar os marshmallows, ó. E aí, isso, criança não pode fazer sozinha, claro, tem que ter a ajuda de pai e mãe. Eu fiz o seguinte, peguei um tabuleiro de bolo pequeno e uma bacia de alumínio, ó. E forrei a bacia com papel alumínio. Toma, Davi, o seu. E depois eu botei um pouquinho de carvão dentro e acendi o carvão como se fosse uma churrasqueira. E aí a gente tá usando para poder fazer o marshmallow. Olha como é que ele fica. Ui, caramba. Eita, um marshmallow pra gente poder comer igual da fogueira mesmo, ó. Igual de camping. Morde aí pra eles verem dentro. Muito bom. Dá pra ver. Então, o saco de marshmallow que a gente usou foi da Fini, esse daqui, ó, ideal para assar. É de camping. Eu não sei se tem de outra marca. Ele foi R$ 6,50. E eu não sei quantas unidades vem, a gente não contou quantas unidades vem. Mas nós fizemos em 2 vezes. Tem bastante marshmallow e fica bem gostoso, é muito gostoso mesmo. Quem quiser fazer com o pai, com a mãe em casa, pode tentar. Quem não tem uma churrasqueira, ou não vai fazer churrasco, ou quer fazer pouco, faz como a gente fez. Forra, improvisa, né? Forra papel alumínio, ó, na bacia e bota dentro de um outro tabuleiro que é pra não se queimar. E aí bota pra assar. Olha, eu vi na internet um vídeo de um senhor apagando a churrasqueira com um saco de água. Um saco normal, um saco plástico, com água e a churrasqueira em brasa ainda. Vamos ver se vai dar certo, né? Se é de verdade. Vamos fazer um teste. Nossa, já pensou o saco estourado, nada? Ih, acho que vai estourar, hein? Não, acho que... Nossa! E aí o que sobra do carvão, ele guarda e aproveita para outro churrasco ou para outra fogueira. Não sei se apagou. Quer tirar pra ver? Eu não, vou esperar. Nossa, A água tá gelada, não fica apertando para não estourar. Vamos ver, vamos ver. Vamos ver agora não, gente. Apagou. Funciona mesmo. Ó. E o Depois é resto só a lá? gente usar o mesmo carvão. Ih, acho que furou meu saco, ó. Ele falou que eu não furava, mas eu acho que mãe, furou, ó. Quase Tá indo aqui, ó. Ai, caramba. Ô mãe, quase que você acerta o telefone. Ué, mas valeu a pena. Pelo menos a experiência. A gente apagou, diminuiu. Ó, e o mais legal, a gente agora pode tirar o papel alumínio com o carvão que tá dentro. E aí a gente dobra e joga o papel alumínio fora. Quando esfriar, dentro do saco do lixo, pronto. Mãe, Sem fala sujeira. quantos papéis tem que botar? Papel Olha, eu coloquei uma folha dobrada, um pedaço dobrado, o que dê pra cobrir toda a sua bacia, ó. Ai, tá quente ainda. O que dê pra cobrir toda a bacia. Eu botei umas 3 camadas, ó. 1, 2 e 3. 3 camadas só. Pronto. Aí a gente embrulha, espera esfriar e depois bota no lixo. Quer trap de verdade? Então pega isso aqui então. Pega. A galinha pintadinha e o galo carijó. A galinha usa saia e o galo